Ai, o que, que será que deve estar acontecendo? Tá cheio de monstros lá fora e a vila está sendo invadida. E eu tinha marcado aqui com o Sonic pra gente poder tomar um café da tarde. Só que o problema é que já são 2 horas da madrugada. E o Sonic até agora não apareceu. Ele deve estar lá fora fazendo a proteção da vila. Eu vou lá pra ver se eu encontro ele. O que, que é aquilo ali? Ai, essa não! Tem um bicho aqui armado! Ai, meu Deus! Não! Sai daqui! Sai! Sai! Aê! Nossa! Essa foi por pouco! Eu preciso conseguir encontrar o Sonic! Ah, o que é aquilo ali no poço? Tem sangue! Ai! Essa não! Estão me acertando! Ah! Entra! Nossa! Essa foi por pouco! Aquele monstro quase conseguiu me pegar! Ai, tem uma passagem aqui! Que estranho! Ah, Sonic! Não! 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 Isso não tá acontecendo! Mataram o Sonic e arrancaram o coração dele! Arrancaram o coração do meu melhor amigo! Agora o Sonic está morto! Preciso descobrir quem que fez isso com ele e pegar o coração dele de volta! Ai, ele tá respirando! Sonic, aguenta firme, cara! Respira, respira! Continua respirando! Eu vou trazer o seu coração de volta, cara! Só preciso conseguir encontrar a pessoa que fez isso com você! Quase mataram o meu melhor amigo! E eu acho que eu sei exatamente quem fez isso com ele! O Sonic é o meu melhor amigo e ele é o guarda aqui da vila! Ele que protege tudo, só que ele tem um grande inimigo! E é o Sonic X! Eu tenho certeza que foi ele que fez essa maldade! Ele arrancou o coração do meu melhor amigo e eu preciso conseguir pegar de volta, só que eu não vou deixar barato, eu vou acabar com a raça dele. Ele se acha super fortão, só que eu vou mostrar pra ele que eu sou 1000 vezes mais forte. Eu vou vingar a morte do meu amigo. E pra isso eu vou precisar colocar a melhor armadura do mundo e ir em busca do Sonic X. Eu acho bom ele estar preparado, porque eu vou vingar a morte do meu melhor amigo. Se você aí em casa também tem um melhor amigo e é capaz de fazer qualquer coisa para defendê-lo, então já deixa o seu like aqui. Se por acaso você é novo aqui no canal e adora desafios e aventuras, já se inscreve, porque assim você vai estar me ajudando a realizar o meu grande sonho de chegar em 2 milhões de inscritos. Mas agora eu não tenho tempo a perder. Eu preciso encontrar aquele maluco do Sonic X. Eu vou acabar com ele, vou fazer picadinho. Só que eu só tenho até as 3 horas da madrugada pra poder encontrá-lo. Não acredito! Eu finalmente consegui chegar no mundo do Sonic X. E vai ser bem aqui, nesse local, que eu vou encontrá-lo e derrotá-lo. Eu só preciso encontrar a casa dele. Ele mora aqui no mundo de Redstone. Eu lembro que uma vez o Sonic tinha me falado. Só que eu não tô vendo nada por aqui. Não tem nenhum sinal de casa. E parece que este mundo de Redstone não é tão grande assim. Isso daqui parece ser uma área bem aberta. Se fosse pra ter uma casa, iria ser aqui. Só que não tem nada. Algo me diz que o Sonic X se preparou e ele fugiu daqui para que eu não pudesse encontrá-lo. Mas eu não vou desistir. Se ele não estiver por aqui, não tem problema. Eu vou encontrar ele uma hora ou outra. Ele realmente não tá por aqui. Ah, mas eu vou encontrá-lo, viu? Que é aquilo ali na frente? É um navio! E tem uma ponte! Será que o Sonic X tá ali? Eu preciso ir pra aquele navio agora! Tenho certeza que o Sonic X está lá! Não tem outro lugar pra ele se esconder! Ha! Agora eu peguei ele! E eu vou mostrar pra ele como que se faz! Eu vou me vingar! E vou pegar o coração do meu melhor amigo de volta! O Sonic não merece isso! Eu não tenho muito tempo! Eu preciso conseguir chegar logo naquele navio! Ai, pronto, consegui. Aqui. Ainda bem que tem essa ponte, porque eu não ia aguentar ir nadando. Agora eu encontrei ele. Ai, o que é aquilo ali na frente? Ai, meu Deus, é o Hug Hug. Ele está em cima do navio. O que é que o Hug Hug está fazendo ali? Isso não tem nada a ver. Será que o Sonic X fez uma aliança com ele para poder derrotar todo mundo, inclusive o meu melhor amigo? Então parece que agora eu tenho 2 inimigos, o Hug Hug e o Sonic X. E eu vou acabar com os 2 de uma vez por todas. Eu vou aproveitar que ele tá olhando pra lá e eu vou passar bem rápido. Aqui, pronto, ele não me viu. Ele tá no topo do navio. Só que eu preciso tomar muito cuidado, porque o Sonic X pode estar escondido em qualquer lugar. Aqui, deixa eu ver. Parece que ele não tá aqui.
Nossa, esse navio é bastante grande. O que que tem aqui? Não pode ser verdade! Tem armas! Uau! Isso daqui vai ser muito bom! Porque na hora que eu encontrar o Sonic X, eu vou acertar com essas balas. Isso daqui, sem dúvidas, é muito melhor do que a minha espada Rainbow. Porque essas balas aqui são fatais. Ah, beleza. Agora que eu sei que tem armas dentro do navio, eu preciso conseguir encontrar mais. Deixa eu ver se tem mais por aqui. Eu também preciso tomar cuidado pra eu não dar de cara com o Sonic X. Opa, que beleza! Tem mais arminhas aqui. Eu estou no subsolo do navio. E tem muitas portas aqui. Deixa eu ver. Ah, essas aqui eu já tenho. Essa daqui não. Oh, eba, ainda encontrei um diamante. Que legal. É, parece que eu consegui pegar todos os baús que tinha. Agora chegou o momento de derrotar o Hug-Hug. Eu preciso voltar lá pra parte de cima. Eu vou quebrar aqui porque vai ser muito mais fácil pra subir. Eu vou ir lá pro topo do navio pra poder enfrentar o Hug-Hug. Eu estou no topo do navio e eu não tô vendo nada por aqui. E tem uma escada ali também. Eu vou subir pra eu ter uma visão muito melhor do que tá acontecendo em volta. Hug-Hug! Toma essa! Ai, essa não! Ele me viu! E agora? Eu acho que não tem como ele subir aqui. Essa não! Aê, pronto! Vem! Eu vou te derrotar! Cadê o seu amigo, hein? Cadê o Sonic X? Eu preciso tratar umas coisinhas com ele! Essa não! Ele quase me derrubou! Ufa! Essa foi por pouco! Eu consegui derrotar o Hug-Hug! Só que tem um grande problema! Eu ainda não encontrei o Sonic X! Eu não tenho muito tempo! Preciso encontrar ele logo! Antes que seja tarde demais! É, parece que eu consegui encontrar o mundo do meu amigo Sonic. E a casa dele tá bem ali na frente. Eu tô começando a pensar que o Sonic X acabou tomando a casa do meu melhor amigo. Sem dúvidas, ele deve estar escondido dentro da casa do meu amigo, olha lá. E agora só me resta um único plano: invadir a casa do meu amigo e ver se o Sonic X tá lá dentro. Eu tenho quase certeza de que a minha teoria está certa. Eu não posso deixar isso assim, eu preciso pegar o coração do meu melhor amigo de volta. Até porque é isso que melhores amigos fazem. Eu vou olhar aqui pela janela e eu não tô vendo nada. Parece que tá vazio aqui embaixo. Parece que a área tá limpa. Beleza, já tô dentro da casa, mas eu tô escutando uns barulhos muito estranhos. Deixa eu ver. É, não tem ninguém aqui. Aqui também. É, parece que tá tudo limpo. Agora eu só preciso olhar na parte de cima da casa. Eu lembro que uma vez eu vim aqui quando o Sonic me trouxe. E aqui é o quarto dele. E eu estou escutando uns barulhos de cochilo. Tem alguém dormindo aqui dentro. Será que é quem eu tô pensando? Deixa eu ver. Oh, olha ali ele! É o Sonic X! Ele está dormindo dentro da casa do meu amigo. Se eu for bem rápida, eu posso acabar encontrando o coração do Sonic. Eu vou olhar aqui dentro desses baús. Ah, não tem nada. Onde será que ele deve ter escondido? Tem baú pra todo lado, só que todos estão vazios. Eu vou olhar lá no primeiro andar. Deixa eu ver. Também não tem nada. Ai, agora? Ah, eba, encontrei. Yes, eu achei o coração do meu melhor amigo. Ai, não consigo acreditar. Agora sim, eu vou conseguir trazer o meu melhor amigo de volta à vida. E ele vai ficar bem porque eu encontrei o coração dele. Agora, eu só vou precisar levar o coração pro meu amigo e vamos voltar aqui na casa. Vamos voltar juntos pra poder derrotar o Sonic X. Aproveitar que ele tá dormindo. Agora é só sair que vai dar... Ah! Que isso? Essa não! Eu dei de cara com ele! Sai de perto de mim! Ai, meu Deus! Ele tá me cercando! Preciso ir embora da casa! Aqui! Passa! Passa! Essa não! Aqui! Ah! Socorro! Alguém me ajuda! Sai de perto! Toma essa! Você vai pagar por todo o mal que você fez contra o meu melhor amigo! Consegui também recuperar o coração do meu melhor amigo. Agora eu preciso voltar pra vida.